vários amigos aqui de cidades diferentes, galera aqui da Bahia, de Lagarto, de Tobias, Simão Dias, muita gente, bom ver rostos, rostos conhecidos, muitos amigos. A Stonehenge retorna hoje. A gente teve um hiato aí de quase cinco anos, sem se apresentar. E hoje posso dizer que estou muito feliz de estar retornando aqui em Salgado para tantas pessoas conhecidas que conhecem o que a gente fez e o que ainda há de fazer.